falar o nome desse rio no começo do vídeo. Vou falar só no final do vídeo. Vamos ver se alguém descobre o nome desse rio. Comenta aí, que rio que é esse, galera? Bora tentar pegar uns grupos. Ó, ali já tá as varas. Já joguei 2 linhas ali na água. Vou tentar, né? Olhei no aplicativo, a atividade dos peixes tá baixíssima. Vamos ver se pega alguma coisa. Bora. Aí, galerinha, saiu um mandizinho aqui, eu nem vi puxar. Ó, começou a dar futuro. Vamos ver. O mandizinho saiu, ó. Tá contra o sol, não vai filmar direito, né? Saiu o mandizinho prata. É, galera, bora fazer uma ceva. Ô, vida dura. Cevinha. Vou pegar uns peixitos. Ai. Esqueci de cunhar peso nesse trem. Vou buscar umas pedras. Eita. Amarrar aqui só para não ir embora. Vou ter que ir lá buscar umas pedras. Ô, ceva, mano. Quente. É, pessoal, tá ruim de peixe, hein? Vou deixar uma linhada armada aqui, ó. Um lambari. Ver se pega alguma coisa mais tarde. Vou ali ajeitar o acampamento. Porque hoje nada de peau. Domingo passado nós veio aqui e pegamos 2. Só 2 também. Hoje eu fiz uma ceva ali, ó. Pra ver se chama eles, né? Mas hoje a atividade dos peixes tá ruim. Baixa. O peixe não tá comendo hoje não. Peguei um mandi e um lambari só. Ainda bem que eu trouxe um peixinho pra fritar ali, hein? Senão tava lascado.
que eu caio. Ali, galera. Chambrei. Só alegria. Só o breu. Tão alto. Tem uma linha armada ali. Ai. Consegue dormir o sono. Vai descansar um pouco. Tá ali, só o ouro, uma lenha para apanhar no fogo, que não tem lenha grossa, o foguinho tá só a minguar.
É, galerinha, preparar para dormir, né? Foguinho ali, ó, aceso. Espantar os bichos. Bora ver se consegue dormir um pouquinho. Rapaz, bateu aquela canseira. Tu é doido, né? Valeu, galera, boa noite. Até amanhã cedo, se Deus quiser. E aí, pessoal, bom dia. Rapaz, começou uma chuva agora, hein? Amanhã. Tu é doido, né? É bom demais. Quero ver na hora de ir embora, pegar a estrada de chão. Bora fazer um café, galera? Que louco!